MP infinito aqui, que isso? Ó, botou de peito e bota agora. Ah, botou calça, cara. Opa! Matou. Matou, o Glock pegou muito item. Não vi. Foi o primeiro logado, né? Nossa, a fast data, morreu. Nossa, eu acho que o Glock logou cedo aqui. Com certeza, logou primeiro que o 94, pelo menos. Né? Ali é a E vantagem. aqui é bet, rapaziada. Quem vocês acham que vai ganhar? Quero todo mundo do chat. Vamos flodar quem vocês estão torcendo que ganhe. B94 ou Glockzão, que é o favorito, né, mano? Floda aí no chat. Torcida pra... Deixa bonito o vídeo dos caras, rapaziada. Deixa bonito. Floda o nick deles, floda o nick deles. Deixa bonito o vídeo deles. Se o Glock ganhar top 1, imagina ele pegando, botando vocês lá, aparecendo no vídeo. 1 milhão de views. Torcida pro Glock. É só Glock, cara. É só Glock, é só Glock, cara. Tem um B94, cara. É só Glock. É só Glock. Cara, o Glock pegou muito top 4 já, hein? Oxi, que é isso? A borda ela tá... Ficaram presos? Ih, Gustavo. Foi. Não, aqui ela o destino tá decidido, Gustavo. Nossa, não dá pra pistolar não, tem que ser de grapper. Mano, tem... Sai! Por favor, por aqui! Eu ia grudar o cara. Mano, os caras é muito raro. Meu Deus, tô tomei morrendo no mapa. aqui. Destino final. Sabe que aqui já sabe. Eu já sei, rapaziada. Eu já sei. Vamos na surpresa, velho. Quem você acha que vai ganhar? Cara, só Glock no chat. Que isso? Só Glock, só Glock. O cara quer muito aparecer no próximo vídeo Glock. Eu acho que já pegou essa frente. B94. B94. Caraca, velho. Quem é B94, cara? Olha o cara já. Farmou a hora o cara. Mano, ele farmou muito a hora esse cara aqui, velho. É o Jimmy, velho. É o Jimmy? É. Pior que essa mensagem que você mandou, os caras já sabem o que é. Pois é, muito óbvio, irmão. Cara, melhor nem ter. É, os caras já falam. Marmelada. Mentira que o Zedark subiu no bolo. Que isso? Vamos, Zedark? É o Zedark. Certeza que é o Zedark. Quem? Claro que é isso. Olha os caras, certeza que é o Zedark. Rapaziada, vamos acompanhar de verdade? Inacreditável, o Zedark subiu num bolo, ficou até perto. Ah, desanima, eu tenho que desanimar. E desanima também. rocha que mata minha sede é você.
Pra que eu não me perca, correndo atrás do vento, meus olhos estão em ti. Minha recompensa, meu porto seguro, contigo eu quero habitar. Eu não vou me acostumar a viver sem tê-lo aqui, meu maior amor. Pelas madrugadas a minha alma canta Yeshua, saudade, Yeshua, saudade. Eu não darei sono aos meus olhos até que os teus olhos encontrem um lugar
terceira onda e os trabalhadores já estão de pé. Essa é a terceira onda, essa é a terceira onda, essa é a terceira onda e os trabalhadores já estão de pé.
Eu sou do seu predador. Sai do chão, eu quero ver. Vai pegar fogo agora. Na presença dos homens, na presença do